O Superior Tribunal de Justiça fixa teses sobre a caracterização do fato gerador do laudêmio. Ao analisar o tema 1142, a primeira sessão do STJ fixou por unanimidade, sob o rito dos recursos repetitivos, três teses. Na primeira, a sessão definiu que a inexistência de registro imobiliário da transação, contrato de gaveta, não impede a caracterização do fato gerador do laudêmio. Sob pena de incentivar a realização de negócios jurídicos à margem da lei, somente para evitar o pagamento dessa obrigação pecuniária. A segunda tese estabelece que o termo inicial do prazo para a constituição dos créditos relativos ao laudêmio tem como data base o momento em que a União toma conhecimento por iniciativa própria ou por solicitação do interessado do fato gerador consoante da exegese do parágrafo 1º do artigo 47 da Lei 9.636 de 1998 com a redação dada pela lei. 9.821 de 1999, não sendo, portanto, a data em que foi consolidado o negócio jurídico entre os particulares, o marco para a contagem do prazo decadencial, tampouco a data do registro da transação no cartório de imóveis. Por último, ficou estabelecida a tese, segundo a qual o artigo 47 da Lei 9.636, de 1998, rege toda a matéria relativa à decadência e prescrição das receitas patrimoniais não tributárias da União Federal, não havendo razão jurídica para negar vigência à parte final do parágrafo 1 do aludido diploma legal quanto à inexigibilidade do laudêmio devido em casos de Particulares, referente ao período anterior ao conhecimento do fato gerador, visto que o legislador não diferenciou receitas patrimoniais periódicas, como foro e taxa, das esporádicas, como o laudêmio. O relator do recurso repetitivo, o ministro Gurgel de Faria, verificou que o artigo 3 do decreto-lei 2.389 de 1987, com redação introduzida pela lei, 13.465 de 2017 dispõe que a transferência onerosa entre vivos do domínio útil e da inscrição de ocupação de terrenos da União ou de cessão de direito a eles relativos dependerá do prévio recolhimento do laudêmio pelo vendedor, em quantia correspondente a 5% do valor atualizado do domínio pleno do imóvel, excluídas as benfeitorias. Assim, o magistrado apontou que a celebração do contrato de compra e venda é suficiente como fato gerador do laudêmio. Segundo o Gurgel de Faria, o legislador estabeleceu como uma das hipóteses de incidência a mera cessão de direitos, a qual ocorre tão logo o negócio jurídico particular produza os seus efeitos, prescindindo para fins de cobrança do laudêmio do registro.